Olá, gente. Hoje nós vamos falar aqui, no edição extra da TVAL, de um assunto que interessa a todos os catarinenses: a relevância, a importância da rede de hospitais filantrópicos privados do Estado, que presta necessariamente o maior atendimento ao paciente de Covid que entra pelo SUS. Além de integrantes destas entidades e representantes do Sindicato dos Médicos, nós teremos as presenças dos colegas Emanuel Soares, que é jornalista e do portal Conexão Comunidade, e dele, que dispensa apresentações, né? João Paulo Messer, que é comentarista e colunista político lá do sul do estado. Um da Grande Florianópolis, que já rodou pelo estado inteiro, e o outro do sul catarinense. Da Amesc até a Murel, não há nada que João Paulo Messer não conheça, hein? É uma coisa bastante interessante. Mas vamos falar de hospital. Às vezes a gente vê o trabalho que os deputados, por exemplo, fazem na Assembleia, e que muita gente critica, de proteção dessa grande rede de hospitais filantrópicos que existe em Santa Catarina. Mas eu pergunto para vocês: teríamos nós condições de atendermos aquele paciente, principalmente com o quadro mais grave da Covid-19 em Santa Catarina, sem os hospitais filantrópicos? Emanuel. Muito obrigado pelo convite, de estar aqui com todos vocês, com você, Roberto, com o João Paulo. Certamente, se os hospitais filantrópicos não existissem, eu não sei onde é que nós estaríamos hoje, porque se com a rede hospitalar atual nós estamos numa situação bem crítica e grave, e é crítica e grave mesmo, nós estaríamos aí, talvez, aqui comentando quantas mais mortes nós já teríamos registradas em Santa Catarina. Mas a gente precisa entender que esse trabalho, muitas vezes realizado também pela Assembleia Legislativa de defesa dos hospitais filantrópicos, tem que passar também por uma conscientização da sociedade, de movimentos sociais também em ajudar essas instituições. Porque muitas vezes, sem a presença desses movimentos sociais, alguns hospitais não conseguem sobreviver. Os hospitais filantrópicos, eles são deliberados, eles são. Vou botar dessa forma, classificados de acordo com o porte, pela Secretaria de Estado da Saúde. Tem hospital de porte 5, hospital de porte 4, mas muitas vezes, cidades pequenas aqui do estado, tem municípios de Santa Catarina que tem o quê? 1.200 habitantes, 2.000 habitantes, 3.000 habitantes, e nessas localidades tem aquele hospital muito pequeno, hospital que está ali ajudando, que está ali atendendo, que está ali prestando o atendimento primário para a comunidade. E são hospitais que não têm aquela atenção financeira necessária para poder manter um atendimento adequado. E aí você pega isso e ali as tabelas SUS que estão completamente defasadas, né? Então, por isso que há necessidade hoje desse trabalho da Assembleia Legislativa, de movimentos sociais que defendam, que levantem fundos para os hospitais filantrópicos, porque, sem sombra de dúvidas, eles estão fazendo demais a diferença nessas pequenas comunidades. João Paulo, aí no sul do estado, se não depender dos hospitais filantrópicos, não tem saída. Tem um ou outro hospital municipal que atende a população. É verdade, você conhece, inclusive, muito bem essa nossa realidade aqui, Roberto. Aqui, principalmente o Hospital São José, em Criciúma, e o Hospital Nossa Senhora da Conceição, em Tubarão, eles já não são mais apenas a referência como pronto atendimento para situações mais graves, como agora nós estamos vivendo na questão da Covid, como foi no H1N1. Mas também até mesmo em alta complexidade. Nessa semana mesmo, o Hospital São José de Criciúma estreou um equipamento único existente no Brasil, não tem similar aqui no Brasil, para a realização de cirurgias cerebrais. Então, os hospitais têm um perfil quase que de um hospital privado, de grande qualidade, exclusivo para o atendimento de planos de saúde e de particulares. Mas eles são a referência do Sistema Único de Saúde. E pode pesquisar, você vai encontrar todos os anos as mesmas manchetes das dificuldades que esses hospitais têm, porque não recebem os recursos no volume que deve ser repassado pelo Sistema Único de Saúde. É seguro dizer que não tem
atendimento hospitalar se nós não considerarmos os hospitais filantrópicos aqui na nossa região sul, como imagino, de resto do estado. Mas aqui eles são muito fortes, eles são referências, digo isso, não apenas naquele atendimento emergencial, não apenas no pronto-socorro, mas também, inclusive, nessa questão de alta complexidade. Então, são eles que são referências, são eles que salvam a nossa saúde, não tenha dúvida, Rodrigo. Também não ajuda o seguinte quadro. O Emanuel falou sobre o assunto e você também tocou na tabela SUS, a famosa tabela SUS. E Santa Catarina eternamente penalizada porque Santa Catarina tem menos população, tem menos densidade populacional que outros estados brasileiros. E essa é a grande justificativa do Sistema Único de Saúde para dizer, não, a tabela em Santa Catarina está de acordo com a população, está de acordo com todo o movimento populacional do estado. É uma injustiça, né? Porque nós sabemos que Santa Catarina, por ser constituída ainda por uma economia de minifúndios, né, em grande parte do estado, ela depende de cidades-polos. E essas cidades-polos podem não ter a população que aumentaria essa tabela do SUS na proporção de atendimento, mas atende grande número de pessoas de determinada região. Então, Criciúma faz esse atendimento, pega a MESC, pega a ANREC, depois ainda tem a Amurel lá de Tubarão, com o Hospital Nossa Senhora da Conceição, que você acabou de citar, que são regiões muito grandes. Mas se você olhar do ponto de vista populacional, o hospital está numa determinada cidade que não tem aquela população que atenderia a tal da tabela do SUS. Tem remédio para isso, usando um termo relacionado ao nosso assunto? Existe uma tal de... Eu lembro muito bem, confesso que não estou atualizado na situação agora, mas a tal da emenda 29, PEC 29, emenda constitucional 29, a gente ficou batendo nisso, que era uma questão de revisão da tabela SUS. Eu não sei por quantos anos, 5, 6 anos, a gente ficou batendo nessa tecla, inclusive com mudanças de governo, e permanecia aquela discussão para corrigir. Às vezes eu tenho a impressão de que não existe remédio para essa tabela SUS. Eu não sei se é a questão da regionalização, não pode ser, porque o procedimento... Hoje nós estamos num país com condições de atendimento, pelo menos na distribuição de equipamentos, de referência médica, até mesmo em planos de saúde, muito parecido em todo o país. Quer dizer, então não podemos alegar isso, mas hoje... os hospitais se mantiverem apenas com a tabela SUS, e isso inúmeras vezes já nos foi dito por quem faz essa administração, se torna absolutamente inviável. E aí acontece a necessidade desses hospitais, por exemplo, criarem e fazerem determinados convênios de alta complexidade para conseguir cobrir a tabela em serviços essenciais. Eu acho isso uma ausência de governo, uma ausência de equilíbrio da situação da saúde, uma ausência da saúde pública quando acontece essa situação. Então, os hospitais filantrópicos hoje eles acabam se mantendo porque eles têm lá seus planos de saúde, eles têm a sua estrutura de atendimento em planos e também particular para cobrir parte do sistema público. Hoje, os hospitais filantrópicos, eles arcam com boa parte dos atendimentos que são feitos. Eles não são remunerados por tal. E não é de agora, é de muito tempo. Então, me parece, não tem remédio para isso. Porque os hospitais vão fazendo a sua parte e os governos vão colocando dinheiro apenas nos hospitais públicos? Não sei. Sabe que eu estava antes do programa, estava fazendo uma pesquisa e eu estava aqui levantando alguns dados relacionados ao que o governo repassa, o que o governo paga para os hospitais filantrópicos aqui em Santa Catarina, né? E diante do que eu encontrei, a gente estava falando de um remédio. Qual seria o remédio para melhorar a situação dos hospitais filantrópicos? Realmente, acho que não existe a curto prazo um remédio para ajudá-los, porque a situação, ao meu ver, ela parece ser bem crítica, porque maciçamente a gente tem que entender que os pacientes que estão com Covid-19, que hoje estão internados, a gente vai entrar daqui a pouquinho mais nessa seara, né, dos pacientes com Covid-19,
Mas eles maciçamente entram pelo SUS, pelo Sistema Único de Saúde, né? E isso faz com que a gente tenha uma situação bastante difícil aí para os hospitais filantrópicos. Por exemplo, os hospitais de porte 5 recebem 2 milhões de reais, é o teto máximo, 2 milhões de reais eles recebem do governo do estado de Santa Catarina. Então, você pega 2 milhões de reais, você soma a tabela SUS completamente defasada, né? E aí eu fico muitas vezes imaginando, como o João Paulo comentou, que esses outros acordos com planos de saúde para tentar melhorar financeiramente a instituição, e eu aqui em nenhum momento estou querendo que os hospitais tenham um lucro, não, pelo contrário, eu estou querendo que a conta fique zerada, que os hospitais não fiquem devendo, né? Mas haja visto o que está acontecendo, 2 milhões de reais é o teto, tabela SUS defasada, e ainda os hospitais lotados com os equipamentos caríssimos que nós estamos hoje no mercado, estamos enfrentando, tendo que comprar equipamentos caríssimos, falta de medicamentos, questão de mercado hoje, a falta aumenta o preço. Então, sinceramente, eu vou fazer aqui uma ilação que muitos vão achar boba, né? Mas a gente está vivendo um milagre, eu acho que é isso, porque realmente a conta parece não fechar. Quando a gente fala de Sistema Único de Saúde, a gente tem que pensar que nós temos no Brasil o melhor sistema público do mundo. Isso ficou comprovado agora em plena pandemia. Quer dizer, nós precisamos chegar aos extremos para aprender que a gente tinha um sistema viável e absolutamente universal, que não acontece em outros países. A experiência que eu tenho, por exemplo, dos Estados Unidos, onde até o primeiro atendimento ele é feito de forma, entre aspas, gratuita. É o contribuinte que paga o todo. Mas depois que passa para a complexidade, o indivíduo tem que arcar com os custos daquele tratamento, principalmente se tem alguma cirurgia envolvida. Mas a gente aprendeu também que o SUS ele era marginalizado porque a maioria das pessoas se dizia não depender dele. Eu digo das pessoas que têm um nível financeiro um pouco maior. Esse conceito vai mudar agora e vai ajudar também os hospitais filantrópicos, na opinião de vocês? Olha, os hospitais filantrópicos, para fazer uma para fazer aqui um entre aspas, eles salvaram o sistema SUS, eles recolocaram o sistema SUS. Foram os hospitais filantrópicos que fizeram isso. Nós temos um exemplo aqui do Sul. Recentemente, a cidade de Tubarão recentemente recebeu a informação de cooperação daqueles projetos de cidades irmãs com Israel, uma determinada cidade, eu não vou lembrar o nome da cidade agora, mas Israel tem lá 4 modelos, como nós temos aqui o Sistema Único de Saúde, lá são 4, e todos eles reconhecem que o nosso sistema é melhor. Então, um país que é referência em termos de saúde vem olhar aqui e dizer, poxa, mas o modelo daqui é excepcional, como ele não funciona aqui? Mas justamente porque muita coisa não funciona no sistema totalmente público aqui no país. E lá, esses modelos, eles são também mistos em termos de gestão. Então, eu entendo que os filantrópicos acabam salvando o Sistema Único de Saúde. Realmente, eu concordo com o João Paulo. Agora, eu fico imaginando se em outros países, como os que ele citou aí, nós temos sistemas de saúde, mais de um sistema público de saúde. Imagino que seria o Brasil, hoje, a maravilha que nós teríamos no Brasil, com mais de um SUS, né, para atender as pessoas que estão aí. Mas eu acredito, eu tenho convicção, na verdade, que os hospitais filantrópicos, eles, no futuro, depois, talvez, da pandemia, eles vão ficar com um legado absolutamente importantíssimo para as comunidades de Santa Catarina, já que, basicamente, né, Santa Catarina tem muitos hospitais filantrópicos, até superando outros estados do país. Eles vão ter um legado importantíssimo de infraestrutura, eles vão ter um legado sobre como lidar com casos graves relacionados não só à Covid-19, né, porque a Covid-19 vai continuar aí, mas casos de alta complexidade, e certamente nós vamos ter uma mudança de paradigma até mesmo por parte dos governos em relação aos hospitais filantrópicos. Isso eu tenho absoluta convicção. Acho que é um momento turbulento esse que a gente está vivendo, é um momento passageiro, mas quando a gente sair dele, certamente
vai ficar um legado impressionante. E os que mais vão ter aí legado, que vão ter melhorias daqui para frente, serão os hospitais filantrópicos e os hospitais aí administrados também pelo governo federal. Nós vamos dar uma paradinha agora nos nossos comentários aqui, na participação dos nossos colegas, para dar uma ouvida naquela pessoa que está na ponta, trabalhando na ponta. Representante do Sindicato dos Médicos do Estado de Santa Catarina também fez uma avaliação positiva sobre a rede de hospitais filantrópicos do Estado. Acompanhe. O hospital filantrópico tem uma importância muito significativa no atendimento do SUS. Em média, hoje, no Estado de Santa Catarina, 30% do atendimento do SUS é feito pelos hospitais filantrópicos. E algumas localidades chega a ser 100%. Então, equipar esses hospitais, como está acontecendo nos hospitais do SUS, é de fundamental importância. E percebemos que a Secretaria do Estado da Saúde está ajudando esses hospitais filantrópicos, né? E para melhorar o seu desempenho de atendimento. Mas como a gente está percebendo, o nível de contaminação da doença Covid está muito mais rápido do que equiparar tanto os hospitais da Secretaria como os hospitais filantrópicos. Então, o Estado está agindo. Só que, do outro lado, precisamos que a comunidade entenda das regras sanitárias, que mantenha o isolamento social, evite aglomerações, use máscaras, né? Assim que possível, vamos usar a vacina, né? Essa é a maneira de a gente termos um resultado melhor da resposta dessa pandemia. Pois é, estrutura na saúde a gente descobriu que tem, mas que pode melhorar. Agora, sem o profissional qualificado na ponta, bem remunerado, bem treinado, não dá, né, seu João Paulo Messa? Pois é, Roberto. Uma das alternativas, uma das formas para esses hospitais fazerem a manutenção e fazerem até essa cobertura do que a tabela SUS não paga, eles estabelecem parcerias com médicos e com clínicas, médicos que atuam no corpo clínico desse hospital, que acabam comprando equipamentos que jamais poderiam, que não se conseguem adquirir pelo Sistema Único de Saúde, que não são, para hospitais públicos, não são possíveis, e aí esses médicos fazem esses investimentos e complementam as atividades de suas clínicas com os equipamentos instalados dentro dos hospitais. Isso no sistema público, no hospital público, não é possível. Mas numa gestão como esses hospitais filantrópicos, ele é possível, porque a aquisição de um equipamento com um valor muito alto só se torna viável se ele tiver uma demanda bastante alta. Então, vai depender dessa demanda. E aí acontece esse cruzamento de novo entre planos de saúde, o particular e o Sistema Único de Saúde, que paga um valorzinho menor e acaba sendo compensado. Então, essa inter-relação, essa parceria construída com os médicos é a grande chave que tem os hospitais em se tratando de atendimentos mais avançados. Pois bem, nós vamos agora para um rápido intervalo e nós vamos falar exatamente dessa questão. Essa relação, são 11 hospitais públicos mantidos pelo Estado de Santa Catarina, a maioria deles concentrados na Grande Florianópolis. E aí nós vamos saber por que há esta relação, digamos assim, desproporcional com os hospitais filantrópicos. Nós voltamos daqui a pouco com edição extra. Até já. Edição extra aqui na TVAL, debatendo hoje a estrutura dos hospitais filantrópicos de Santa Catarina e a importância deste componente hoje, principalmente no tratamento aos pacientes com a Covid-19. Comigo estão os jornalistas Emanuel Soares e João Paulo Messer, um que atua mais na Grande Florianópolis, o outro no sul do estado, mas que conhecem Santa Catarina como poucos. Olha, a gente encerrou o bloco anterior falando dos 11 hospitais públicos que existem em Santa Catarina. 11 são os hospitais mantidos pelo governo do estado de Santa Catarina. E há uma gama muito maior, que chega a mais de 200 estabelecimentos,
mantidos pela malha filantrópica. Qual é a desproporcionalidade que isso levou? Quer dizer, não houve investimento do Estado em tentar avançar nas regiões? Ou o trabalho dos hospitais filantrópicos era tão bom que o Estado não tinha competência para ocupar esse espaço? Me ajudem nessa equação, porque essa equação é complicada, hein? É difícil essa equação, né? Mas eu penso que é um pouco das duas coisas. O trabalho dos hospitais filantrópicos é muito bom. E isso gerou uma espécie de confiança por parte do governo para que eles confiassem absolutamente no trabalho dos hospitais filantrópicos e começassem a investir mais aqui na Grande Florianópolis. Tanto é que aqui, como você comentou, né, Roberto, tem 11 hospitais públicos mantidos aqui na Grande Florianópolis. Aí acontece o seguinte, foi passando o tempo, e os hospitais filantrópicos, por conta de tudo aquilo que nós citamos no bloco anterior, tabela SUS defasada, dificuldades financeiras e tal, muitas vezes não conseguem, e até agora, nesse momento, não conseguem fazer procedimentos de alta complexidade. Aí isso fez com que o governo começasse a investir nos hospitais, grandes hospitais. É, você chega aqui na Grande Florianópolis, você pega um hospital referência na região metropolitana, Hospital Regional de São José. Hospital Regional de São José, as pessoas vão para lá para fazer, vêm de outras cidades para fazer consultas e fazer procedimentos de alta complexidade. Você pega o Hospital Universitário, que daí já é mais para o governo federal, também é um hospital que realiza procedimentos de alta complexidade. Hospital Florianópolis, hoje referência em atendimento a pacientes de Covid-19, aqui na Grande Florianópolis também. Então, essa confiança que se deu aos hospitais filantrópicos levou o governo a andar numa tangente, entendendo que eles tinham a capacidade de, muitas vezes, dar conta daquele atendimento maior, de dar conta de uma demanda muito forte que eventualmente viesse a surgir, mas que, de fato, não aconteceu. Tanto é que, nesse período de pandemia, a gente teve aí os hospitais filantrópicos contratando, pelo menos, só aqui em Santa Catarina, mais 2.500 trabalhadores. Então, você imagina, se a folha dos hospitais já é algo que precisa ser atacado em primeiro plano, em primeiro ponto, você ainda ter que contratar mais pessoas para atender gera um gasto ainda maior. E isso é um problema, porque a gente volta naquele ponto do bloco anterior, né, que é o problema financeiro que essas instituições passam. Eu acho que isso é consequência, isso não é visto apenas na saúde, não sei se gera uma certa comodidade ao gestor público nessas situações, porque o custo dos hospitais, os chamados hospitais públicos, eu lembro de um exemplo que nós temos aqui no sul do estado, eu não tenho a precisão em relação aos valores, mas eles giram mais em torno de que eu vou colocar. A universidade local aqui, que também é do sistema parecido, as o mesmo modelo, né? Esse movimento comunitário. É muito parecido esse modelo na área de educação, né? O sistema ACAF. O hospital, a Universidade de Criciúma, a Unesc, fazia a gestão do hospital de Araranguá. E tinha uma dificuldade enorme para receber do governo algo, na época, em torno de R$1.200.000 por mês. A universidade anunciou a suspensão dessas atividades. E aí foi retomado, o Estado retomou e fez um processo de licitação e entrou uma organização social, uma OS, passou a fazer a gestão do hospital. E o repasse daquele R$1.200.000, que era reclamado insuficiente pela universidade, por essa razão ela deixou de fazer a gestão, saltou para nada mais, nada menos do que R$4.000.000. Por mês, ou seja, custando 4 vezes mais ou 3 vezes mais aquela estrutura hospitalar, porque mudou o modelo de gestão. Então, o público ele é ineficiente e, principalmente, em se tratando de questões como essa da saúde, em que o valor de uma gaze precisa e pode desequilibrar a conta, no público é bem mais complicado isso. A gente também tem um sistema amarrado pela burocracia, tem um sistema amarrado pela falta de gestão correta e tem um sistema também amarrado pelo pior de todos os males, que é a falta de uma destinação, um fundo de saúde
que seja destinado, embora em Santa Catarina exista, absolutamente para atender estas ações periféricas, que são, na realidade, os hospitais filantrópicos, os hospitais universitários, que precisam de atendimento, logicamente, também do ponto de vista financeiro para atender a sociedade. Eu pergunto para vocês. Roberto, a gente já viu aqui em outras oportunidades uma organização filantrópica que administra a FAES, que administra o EMOSC, que administra o CEPOM. CEPOM é o hospital referência em tratamento de câncer em Santa Catarina. E quantas vezes nós já noticiamos aqui que eles estavam enfrentando dificuldades por falta de repasses, né? Então, nós tivemos um hospital em Indaial. Quem conhece Indaial sabe que fica a 15 quilômetros de Blumenau. E é uma região que cresceu muito, também forte economicamente. O hospital estava sendo leiloado. Foi salvo por uma ação da comunidade, da sociedade local, empresários, a própria população participou de uma verdadeira rifa. Uma ação entre amigos para evitar que um hospital fosse fechado. Gente, nós aí chegamos ao mundo das trevas, né? Nós vivemos em trevas, porque se a gente precisa de uma ação nesse sentido, uma ação entre amigos, para resolver o problema de um hospital que atende a comunidade, ninguém viu que ele chegaria naquela situação. É muito grave isso. Porque pode não ter a denominação que há pouco o Messer colocou de ser um hospital público, mas ele atende ao público. Então ele se torna algo da sociedade, que é uma responsabilidade de todos nós. Se a gente olhar, se a gente olhar aí no retrovisor em relação a esses hospitais, eu estava te ouvindo agora, Roberto, e imaginando as tantas manchetes que a gente já deu nesses últimos anos, o avanço desses hospitais filantrópicos, o modelo de gestão, merece, de fato, os cumprimentos. Nós temos aqui um dos diretores da federação, Altamiro Bittencourt, com quem a gente conversa muito, mas a pauta já mudou. Eles estão hoje vivendo uma situação não tão dramática como já viveram lá atrás. O modelo tem se adaptado muito bem. Eu não sei em outros estados da União aqui como é que é a questão da administração desses hospitais, mas eu me encorajo a dizer aqui que nós temos um modelo de gestão dos hospitais filantrópicos, olha, Roberto, que é coisa para modelo exportação. Eu nasci num hospital filantrópico. E eu num hospital municipal. Olha só. Nasci num hospital municipal. E o hospital filantrópico que eu nasci, as pessoas, a comunidade em si, eles fazem movimentos, eles fazem brechós, eles fazem vários tipos de ações para manter o hospital. E tanto é que a comunidade, na minha cidade natal, ela é tão unida, que não é aqui em Santa Catarina, mas no Rio Grande do Sul, que eles conseguem manter o hospital com os repasses que, evidentemente, o Estado faz, né, para manter o hospital filantrópico, a tabela SUS, mas, acima de tudo, com as ações da comunidade. Se não fosse isso, certamente o hospital já teria fechado as portas. Inclusive, eles têm lá, e eu acho que seria muito interessante, eu não sei, de repente o João Paulo pode até compartilhar conosco, se ele conhece algum programa nesse sentido, mas lá eles têm um programa que faz com que a pessoa, o munícipe, seja amigo do hospital. Ele vai lá, ele faz doações, tem um boleto lá que ele paga por mês para ajudar o hospital, o próprio comércio, aquele troco solidário, vai direto para o hospital. Tem esse programa Amigo do Hospital que eu acho que valoriza muito, dá importância, faz com que a pessoa, o cidadão em si, se torne parte desse processo em manter uma unidade hospitalar aberta e funcionando. Olha, com relação a essas campanhas, eu lembro muito recente, mas antes, Roberto, sabe que quando você falou eu nasci em hospital, eu busquei na memória, mas será que eu nasci de parto? Será que foi a parteira que fez o parto na minha casa? Eu sou tão antigo, eu não sei nem se tinha hospital. Hoje seriam as doulas, hein? Hoje seriam as doulas. Doulas, né? As doulas. Eu gostei dessa, mas eu nasci num hospital municipal no Rio de Janeiro, Hospital Miguel Couto. Fica lá na Gávea, na frente da sede do Flamengo. Existe ainda hoje.
Existe ainda hoje. De vez em quando ele aparece em alguma notícia escabrosa lá no Rio de Janeiro. Mas, enfim, existe ainda hoje e é mantido pelo município do Rio de Janeiro. Oh, interessante, uma das grandes referências. É um hospital, né? É, não poderia ser diferente, não é em qualquer berço que o Roberto iria nascer também. Né? Mas os meus pais são sulistas, tá? Meus pais são do sul. Muito bem. Agora, o Roberto, essa questão, houve um avanço. Eu vou pegar os hospitais aqui, os maiores aqui do sul, que é o Nossa Senhora da Conceição de Tubarão e o Hospital São José de Criciúma. O Emanuel tocou numa questão bem interessante, que é muito comum nos hospitais fazerem campanhas, essa adesão, amigo do hospital, uma rifa para salvar. Eu, nos últimos 10 anos, eu não ouço mais isso nesses hospitais. Felizmente, creio que a modernização no modelo de administração já significou um passo bem interessante. Para quem acompanha o futebol, sabe que o futebol sempre era feito dessa maneira. Hoje tem uma profissionalização, já não é mais com o Pires na mão. As gestões, a gestão pública dos municípios era muito nessa do passar o Pires. Né? Nós evoluímos. Já sou... A minha geração viu prefeitos trazerem mala de dinheiro de Brasília, literalmente assim. Nós temos casos aqui, histórias fantásticas que contam as pessoas aqui de Criciúma e políticos que iam de avião próprio para Brasília para trazer dinheiro. Os hospitais não era muito diferente disso. Então, hoje é um modelo de gestão muito diferenciado. Hoje o que está acontecendo é o sistema privado se associando com alguma necessidade desse público do sistema, da população do sistema público, é necessário, ele acaba sendo facilitado o atendimento no sistema privado. Então, nós temos hoje um cidadão que vai lá, faz uma consulta médica particular, dessa consulta médica ele depois vai fazer os exames por um plano de saúde que não cobre aquele atendimento, mas vai fazer uma internação, às vezes mista ou através de um plano de saúde. Então, essa inter-relação que existe hoje e que não é gerida pelo Estado e que não é gerida pelo privado, ela é gerida pelo sistema filantrópico e ele se profissionalizou muito. Então, há um equilíbrio de dinheiro nisso. Claro que nós temos hospitais municipais menores. Eu lembro que na semana passada se discutiu aqui o Hospital de Nova Veneza. Você sabe qual é o valor que a prefeitura paga para manter o hospital funcionando? Porque se ela não repassar 110 mil reais, não estou falando milhões, mil, 110 mil reais para uma prefeitura, para um município, se não passar 110 mil reais por mês e se atrasar uma semana, o hospital fecha. É assim que vivem alguns pequenos hospitais aqui na nossa região. Os filantrópicos aí já galgaram uma condição de administração bem diferente. É porque nós temos também a realidade em Santa Catarina dos hospitais municipais de cidades grandes. Nós temos Blumenau, que tem hospital municipal, nós temos Joinville, que tem hospital municipal, e que são grandes hospitais, maiores até que os da rede pública do Estado, em algumas situações, para atendimento de determinadas doenças, determinadas especialidades, eles são maiores. Agora eu pergunto para vocês, o Messer citou agora há pouco o sistema das universidades comunitárias, que é um sistema vitorioso de Santa Catarina, um modelo para o Brasil inteiro. Eu pergunto, algumas prefeituras, citei Blumenau, citaria agora, incluíram a Universidade Regional de Blumenau no orçamento do município. Ela recebe 1% do orçamento do município anualmente. Não seria o caso de também incluir a rede filantrópica nessa situação, com todo o arcabouço legal para evitar desvios ou até mesmo aquela palavrinha corrupção? Eu vejo que se uma prefeitura tentar colocar dentro do orçamento um hospital filantrópico, certamente seria bom para o hospital, seria bom para a comunidade. Mas eu fico pensando aqui
quanto que gastaria um hospital desses, porque não é hospital, custa bastante caro. As pessoas acham muitas vezes que não, vou lá no hospital e está resolvido, mas o custo do hospital ele é muito alto. Tanto é que Santa Catarina, como vocês estão comentando, tem alguns hospitais municipais que são mantidos pelas prefeituras, tem cidades em São Paulo, no Paraná, Rio Grande do Sul, que tem grandes hospitais de pronto-socorro que são mantidos pelos municípios, né? Mas eu não sei aqui em Santa Catarina, sinceramente, se daria certo, porque a rede hospitalar hoje filantrópica ela é bastante forte, e daí de onde é que sairiam esses recursos para também ajudar os hospitais, para melhorar também o orçamento das prefeituras para repassar para os hospitais. Então, uma coisa depende da outra, né, para poder fazer aí a colocação também dos hospitais filantrópicos no orçamento dos municípios. Eu tenho informações aqui ainda do ano passado de alguns convênios, eu não posso precisar valores, mas que são repassados por algumas prefeituras. Por exemplo, Tubarão fez o repasse de alguns valores especificamente para um atendimento no sistema de emergência, nas portas de emergência. Mas aí vem pelo Sistema Único de Saúde, com aquela questão de recursos que o município teria que fazer o atendimento de pronto-socorro, atendimento de emergência nas unidades de saúde. E aí ele busca esse recurso e destina para os hospitais que eles mantêm o pronto-socorro, o atendimento de pronto-socorro. Então, no ano passado, acho que Tubarão deve estar em torno de... agora eu não lembro, acho que o ano todo foi um valor de 2 milhões de reais, algo do gênero. Então, existem alguns convênios assinados. Por exemplo, Tubarão teve agora há poucos dias, com a ausência, o Hospital Nossa Senhora da Conceição, o Hospital São José de Criciúma também, mas o Nossa Senhora da Conceição passou a ter problemas com profissionais, não tinha mais profissionais disponíveis. Alguns estavam de atestado médico, outros estavam de férias, outros estavam afastados por alguma razão e começou a faltar profissional médico. O que a Prefeitura de Tubarão fez? Ela estabeleceu um convênio aprovado pela Câmara de Vereadores e fez a cedência de 22 funcionários que foram destinados para fazer um atendimento mais... aquele atendimento não na linha de Covid. Esses funcionários do Sistema Municipal de Saúde foram para o atendimento das demais comorbidades, das demais clínicas. E aqueles que estavam nessas clínicas, então, foram liberados para fazer o atendimento nas unidades de Covid. São exemplos que eu cito aqui para dizer que os municípios têm feito contratos pontuais com alguns hospitais. Mas veja, que no caso aí do repasse para o atendimento de emergência, isso é dinheiro, é serviço, na verdade, que o município deveria estar fazendo, acaba repassando para esse hospital, para o atendimento de pronto-socorro desse hospital. Então, alguma coisa se repassa, mas, no fundo, é dinheiro que vem do Sistema Único de Saúde. Bom, no próximo bloco nós vamos falar de uma outra relação que também é complicada. As matemáticas são complicadas, né? Os cálculos são complicados no sistema de saúde. E eu vou falar de uma relação que existe entre as unidades de pronto atendimento, que são mantidas pelas prefeituras e que viraram verdadeiros hospitais no combate à Covid-19. Já já a gente retorna aqui no Edição Extra. Edição Extra aqui na TVAL, tratando de um assunto de muito interesse para a sociedade catarinense, que é a questão dos hospitais filantrópicos. E é justamente sobre esse tema que eu vou chamar agora uma entrevista com o Giovanni Nascimento, que é o presidente da Federação de Hospitais e Estabelecimentos de Serviços de Saúde em Santa Catarina. Essa federação, que pegou este grande pepino, que é tratar diretamente do paciente de Covid-19, nas comunidades, lá onde o sistema estadual não chega. Vamos acompanhar. Os hospitais privados e filantrópicos são responsáveis por 70% dos atendimentos SUS que ocorrem em nosso estado. Desde o início da pandemia, na maioria dos casos, os serviços foram todos eles voltados
para o atendimento e a criação de novos leitos de enfermaria e principalmente de UTIs no estado de Santa Catarina. A pandemia serviu para mostrar de forma muito clara o quanto está sucateado ou estava sucateado o serviço de saúde, não só em nosso estado, mas em todo o Brasil. O que provocou o governo de forma muito rápida a agir e socorrer a rede hospitalar com insumos e equipamentos a fim de atender os casos Covid. Por fim, é preciso se esclarecer que o governo e a rede hospitalar estão fazendo, estão cumprindo a sua parte, mas também é preciso que a população entenda e faça a sua parte, evitando aglomerações e respeitando as regras de distanciamento social, uso de máscaras e etc. Porque de nada vai adiantar se criar novas estruturas de atendimento se a população não entender e não colaborar para diminuir a busca dos serviços hospitalares, visto que a Covid se propaga de forma muito mais rápida do que o atendimento e a criação de novos leitos hospitalares. Cabe aqui até um tipo de reforço naquilo que a gente fala. Aqui ninguém está criticando diretamente a estrutura do Estado, os 11 hospitais estaduais da rede estadual de saúde. Mas a gente está dizendo que o governo, tanto o governo federal quanto o governo do Estado, aportaram recursos para os hospitais filantrópicos, para as prefeituras. E aí eu pergunto aos nossos convidados de hoje. Funciona ou é que nem aquele negocinho lá da UPA, a unidade de pronto atendimento, que o governo federal dá a obra física, mas diz o seguinte: o recheio, o equipamento, o médico, o enfermeiro, o atendente de enfermagem, o psicólogo, o administrador, etc., é tudo com vocês. É mais ou menos assim que está funcionando? Eu vou lá. Os hospitais que têm essa gestão filantrópica, volto a insistir nisso, encontraram uma fórmula de enfrentar melhor essa crise. Você citou aí o exemplo das UPAs. Aqui nós temos em Criciúma, município de Criciúma, por exemplo, a UPA foi feito um processo de administração repassado para uma organização de saúde. Foi feito aí um processo licitatório. O hospital, que também seria municipal aqui, que foi hospital municipal, Hospital da Criança, Hospital Materno Infantil Santa Catarina, foi repassado para o Estado. O Estado ainda foi um gesto no apagar das luzes do governo Eduardo Moreira, o secretário Marcelo Casagrande, que hoje é secretário de Saúde aqui em Criciúma, lá no apagar das luzes do governo, repassaram, devolveram o hospital para o Estado. O Estado também contratou uma empresa para fazer a gestão. Então, a realidade que a gente tem é de que onde está funcionando, ela é feita por um processo terceirizado. Bom, a gente não está criticando, é claro, os hospitais mantidos pelo Estado, até porque, se não fossem eles, certamente nós estaríamos numa situação muito pior, né? Eles têm sido fundamentais para atender os pacientes com Covid-19, para atender aquelas pessoas que sofreram algum tipo de acidente, né? Porque não é as pessoas muitas vezes criticam a imprensa, parece que é só Covid. Não é só Covid, a gente sabe disso, tem pacientes com Covid, muitas vezes são a maioria dentro dos hospitais, mas tem gente que está lá aguardando cirurgia, tem gente quebrada, tem gente que está enfrentando diferentes situações, né? Agora, os hospitais filantrópicos, eles têm sim a importância deles, mas eu não vejo igual a UPA, como comentou o Roberto aí, porque a UPA é um presente de grego, né? Imagina só, você receber uma UPA, ou me colocar no cargo de prefeito, né? O prefeito recebe a UPA, vai lá e aí tem que recebe o prédio, mas a infraestrutura tem que ser colocada pela prefeitura. Realmente é um presente de grego, porque o mais caro não é nem construir o prédio. O recurso que o governo federal dá. O dinheiro para a construção do prédio. É só a construção, porque o mais caro não é construir. O mais caro é botar os equipamentos lá dentro. É manter, equipar, contratar servidor público, né, ou por via concurso público, ou por OS, enfim, né, aí vai de acordo com cada prefeitura. Mas eu vejo que os hospitais filantrópicos, eles estão conseguindo se manter mesmo diante das dificuldades. Por quê? Porque eles muitas vezes têm uma visão capitalista, eles têm que
ir lá exigir, passar o PIRES, né? Porque se não fosse isso, sinceramente, muitos municípios aí estariam completamente desassistidos a essas alturas do campeonato. Para encerrar esse assunto de UPAs, né, unidades de pronto atendimento, em muitas cidades elas acabaram virando mini hospitais. Passaram de ambulatório, de atendimento ambulatorial, para atendimento, inclusive, semi-intensivo da Covid-19. O resultado disso foi bom aí na região que vocês cobrem? Ou como é que ficou essa situação? Aqui, para nós, o resultado foi bom. O sistema está funcionando legal. Os hospitais desafogaram, mudaram algumas unidades de saúde. Nós temos uma UPA aqui, que está localizada em uma das três grandes regiões de Criciúma, do perímetro urbano. Então, essa UPA está funcionando e funcionando muito bem. Araranguá também tem um sistema de UPA muito eficiente, tem sido modelo. Então, aqui as UPAs têm tido um bom funcionamento a partir da contratação dessas empresas. Até temos poucas reclamações. Mas lembrando que, por exemplo, agora, período de Covid, a UPA não faz esse atendimento. Existem as centrais, existem as triagens para fazer. As UPAs diminuíram o volume de atendimento nessa época também, porque esse é o período em que as pessoas só vão a uma unidade médica em último caso. Até no consultório, as pessoas não estão indo para fazer um simples check-up. Não é o momento, as pessoas entendem dessa maneira. Então, e se alguma pessoa espirrar do lado dele, ele sai correndo, né? Se tossiu e espirrou, ele sai correndo. Ele não vai ficar ali para saber se o indivíduo tem ou não a Covid, né? Eu ontem ouvi um relato de uma ouvinte que me procurou na rádio, indignada, porque ela foi ao atendimento, e aí não é um atendimento público, mas me chamou muito a atenção isso, de uma médica ginecologista que atendeu e que atende as suas pacientes preocupada com a Covid, fazendo aqui um parênteses, não tem a ver com o nosso assunto, mas você falou dessa história de espirrar, o medo da Covid. A médica ginecologista atende seus pacientes com a porta do consultório aberta. Não, mas... aí a privacidade imagina. Foi para o ralo, né? Pô, privacidade é ginecologista. E na hora no exame de mama, a médica pede, por favor, vire o rosto para lá, não olhe para mim aqui enquanto eu fizer o exame. Então, estou falando de profissionais médicos, né? É que, na realidade, o médico hoje, ele virou o primeiro alvo do vírus, né? A gente sabe disso. Ele é, hoje, a pessoa mais suscetível. Mesmo com todo o cuidado, puericultura, etc. e tal, ele não vai conseguir se livrar numa situação muito difícil. Tanto é que temos vários relatos, né, de médicos que foram atingidos justamente porque, em determinados momentos, perderam essa noção do que era grave e do que não era, né? Mas eu pergunto para vocês, nós estamos falando de hospitais filantrópicos, estamos falando de estruturas que funcionam, estruturas que dão hoje o primeiro atendimento, a primeira salvação de diversas comunidades e regiões em Santa Catarina, mas também estamos falando de um problema que não é de agora, não é do enfrentamento da Covid-19, é um problema anterior. Qual seria hoje o modelo ideal para que esses hospitais filantrópicos continuassem esse bom trabalho sendo apresentados de uma certa maneira mais fácil para a própria sociedade, a região que eles atendem, ajudar no gerenciamento destas unidades? Eu não Sabe falei que... nosocômios, hein? Mas eu prometi que eu ia falar nosocômio. É hospital, né? Mas hospital. Sabe que esses dias aí eu entrevistei uma pessoa que teve Covid-19, uma pessoa, um publicitário, praticamente passou a vida inteira praticando exercícios físicos, mas exercícios físicos, artes marciais, ou seja, ele tem um preparo físico, é uma pessoa que estava aí bem preparada. E mesmo assim, essa pessoa foi parar na UTI. E ela teve um atendimento primário muito importante na UPA, porque ela teve, um publicitário, ele teve Covid-19 P1, que é essa variante de Manaus, que foi a que provocou o caos aqui em Santa Catarina, em Chapecó, lá, não tinha espaço nos hospitais, enfim.
E ele disse o seguinte: olha, do nada a minha saturação de oxigênio começou a baixar, eu estava bem, baixou muito rapidamente e eu cheguei na UPA quase em parada cardiorrespiratória. Uhum. E as UPAs aqui em Florianópolis, nós temos 4 UPAs, elas, no caso dele, ele procurou a UPA no norte da ilha, ele teve um atendimento muito importante para fazer ali o atendimento inicial para que depois ele fosse encaminhado ao hospital universitário, onde ele ficou internado lá, inclusive, na UTI. Então, a UPA aqui, sim, tem um atendimento primário aqui, tem funcionado muito bem, né, para essas pessoas que estão com Covid-19. Mas, respondendo aqui rapidamente a tua pergunta, Roberto, eu acredito que falta ainda, por parte tanto das comunidades, como por parte até mesmo dos hospitais filantrópicos, e por parte do Estado, uma campanha até mesmo de valorização dessas unidades hospitalares. É valorizar, é mostrar a importância delas, é dizer que a comunidade também tem que trabalhar unida para que esses hospitais filantrópicos permaneçam em funcionamento, permaneçam abertos, atendendo pacientes com Covid, pessoas assentadas, pessoas que estão lá simplesmente em busca de um procedimento simples, né? Eles têm uma importância. Em algumas comunidades, há esse entendimento do cidadão de que não, a gente tem que trabalhar unido para que a gente mantenha o hospital filantrópico funcionando. Mas não é em todas. Por isso que eu defendo que realmente é necessário, sim, uma campanha para alertar a importância desses hospitais. E se é para continuar passando pires, para que eles continuem funcionando, que se passe. Eu creio que uma das alternativas aí é a questão da burocracia, acelerar esse processo. Hoje, o processo burocrático, eu lembro que no ano passado, sei lá, junho, julho, agosto, nesse período, ou seja, quando já tínhamos aí já estávamos começando a nos acostumar com a Covid, com a situação da Covid, com a pandemia, mas imaginávamos que dali a situação poderia diminuir, poderia voltar ao normal, tínhamos a expectativa de que no segundo semestre a vida voltaria ao normal. Os hospitais filantrópicos buscaram a Assembleia Legislativa porque eles estavam fazendo atendimento de Covid e não estavam recebendo recursos da Covid. Se a minha memória não falha, foi no momento que o secretário André Mota Ribeiro estava assumindo a pasta, creio que foi nesse período. E aí os hospitais, os filantrópicos estavam dizendo o seguinte: nós estamos diante de uma situação muito difícil porque diminuíram os atendimentos de modo geral, e com isso o nosso faturamento ele caiu, os recursos que os hospitais tinham diminuiu esse valor e os custos da Covid estavam se tornando insustentáveis pelos hospitais e o dinheiro da Covid estava chegando para as prefeituras, para o Estado, e esse dinheiro não estava chegando aos hospitais filantrópicos. E aí houve uma grande mobilização na época com a intervenção da Assembleia Legislativa. Houve uma audiência e, a partir daí, os hospitais filantrópicos conseguiram resolver esse problema. Então, uso isso para, respondendo a tua pergunta, dizer que precisam encontrar canais que viabilizem a destinação desses recursos sem todo esse processo burocrático que muitas vezes acabam deixando os hospitais sem pagar a folha. E aí existe a greve, existe a mobilização. Nós vivemos aqui em que o Sindicato da Saúde aqui é muito atuante. Aqui, com grande frequência, a gente ouve a ameaça da greve. Então, nós vivemos isso muito fortemente. Burocracia é um dos grandes males que hoje enfrentam os hospitais filantrópicos para se manter. João Paulo Messer, muito obrigado pela presença. Emanuel Soares, é bom ver colegas de longa data, embora a pouca idade, o Emanuel Soares, né? É que eu fui trabalhar com ele, estava começando na carreira, né? E a minha já estava lá na metade. Mas é muito bom ter a presença de vocês, pessoas com visões, com visões claras sobre o que está acontecendo. Esse tema, hospital filantrópico, dá uma minissérie, uma novela ou até mesmo algo muito maior, um grande documentário. Mas nós aqui tentamos mostrar a realidade prática. Hospitais filantrópicos são de essencial participação
na sociedade catarinense. São eles que fazem o atendimento, não só em função da pandemia, mas também no dia a dia, que dão essa possibilidade do catarinense ter uma melhor qualidade de vida reconhecida no país inteiro. Nós ficamos por aqui com edição extra. Até uma próxima oportunidade. Um grande abraço e até lá.